vocês? Eu espero que sim. Vocês viram aí um pouco de como foi minha preparação essa manhã até chegar à escola. Então, todos os dias pela manhã, sendo intercambista aqui em Nova York, preparo o meu próprio café da manhã. Eu também tenho que pegar um metrô que leva tipo uns 10 minutos até eu chegar na minha escola. Na minha escola eu não consigo filmar muito pra vocês. Em breve vai sair um tour pela escola quando eu falo um pouco mais sobre a Kaplan em Nova York e tal. E provavelmente vocês vão ver isso em outro vídeo. Porém, eu tô amando as minhas aulas. Eu tenho aula das 8h30 da manhã até 1h40 da tarde. Então é, assim, intensivão. Mas como eu tô fazendo uma semana, o mínimo dos cursos são 2 semanas, tá? Mas como eu vim pra vlogar e mostrar pra vocês, eu escolhi fazer 1 semana. E aí, depois da aula, eu vim no Gouzen, que é um restaurante vegano que fica bem pertinho. A Kaplan do Soho fica bem próxima do Soho, bem próxima da Universidade de Nova York. A localização é ótima, porque como a escola fica no Soho, onde tem muito estudante, muito universitário, também tem muita opção de restaurante e bar com um preço mais legal, mais em conta do que costuma ser a média aqui em Nova York. Tem muito lugar vegano próximo também. É por aqui também que fica o Washington Square Park, que tem aquele arco, enfim, e a gente vai dar uma volta. E aí, olha quem apareceu pra comer comigo aqui no Gouzen, porque depois da aula eu vim aqui comer. É um restaurante muito legal, meio tailandês, meio asiático, com muitas opções gostosinhas. Ele é todo vegano. Eu comi umas coisas que pareciam carne, porém não eram. Mas olha essa pessoa maravilhosa que veio. Oi, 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 oi. Yay! A louca me agarrou aqui, como assim? Oi, amiga! Oi, quanto tempo? Vem pro vlog, as pessoas não te veem faz uns 6 meses! Nossa, a gente já tá muito viajada, essa menina, 6 meses! 6 meses que eu não venho pra Nova York! Faz 6 meses que eu não venho pra Nova York! Agora também abri a porteira, não volto, não para de vir mais. Não, não. E você vai. A Marta vai me abrigar nos últimos dias da minha viagem. Por enquanto eu tô na residência, mas depois eu vou morar um pouco na casa da Marta. Queens! Girl. Yay! Obrigada que a gente tem que voltar pra lá, né? Ah, então vamos. É aqui no meio do Washington Square Park. Alguém tá gravando alguma coisa. Não sei se é um seriado, se é um filme, se é um comercial. Mas tá cheio de câmera e um monte de curiosos também. Isso que é legal de morar em Nova York, né? Tipo, você vai passando e vai vendo gravações. Olha só a tela, a telona do cara ali. Moço, me empresta 1/3 do teu equipamento. A gente andou um pouquinho lá do restaurante e paramos no Washington Square Park, que é esse que tem esse arco aqui, ó. Que é igual ao Arco do Triunfo. E é tipo super perto da escola. Então, se você vem estudar na Kaplan do Soho, você pode tirar um tempo pra ficar aqui. Porque isso aqui tá sempre lotado. As pessoas que estudam na NWU, NYU, a Universidade de Nova York, estão todas aqui. Então dá pra fazer amigos, dá pra fazer conhecidos, dá pra ver muita gente jovem, vários locais. É muito legal. Sai um pouco dessa vibe turística só de Nova York, sabe? Por mais que esse parque seja conhecido, não é aqui sempre que os turistas vêm. E você vê muitos locais tirando tipo um tempo pra almoçar, pra descansar, pra estudar, fazer piquenique. Em dias de sol como esse, os americanos, eles valorizam muito esses dias, sabe? Porque logo vai começar dias chuvosos, de neve, então tudo que tiver sol, por enquanto, eles vão estar e vão aproveitar e vão tomar banho de sol. Maravilhoso. A gente deu uma rápida parada na Goodwill, que fica, tem uma loja da Goodwill, que é aquele brechó mara que eu ia quando eu morava no Colorado. Só que aqui em Nova York é caro, né? Como tudo na vida é um pouquinho mais caro e eu não encontrei nada que eu gostasse. Só que é legal, tem que ficar tipo olhando peça por peça, arara por arara, pra você ver se encontra alguma coisa. Só que tem alguns espalhados pela cidade. Além do Goodwill, tem outro brechó legal aqui em Nova York que se chama Buffalo Exchange. E aí anota esses dois nomes, procura perto do seu hotel, da residência estudantil que você tiver, porque vale a pena.
Ai, apareceu uma terceira pessoa nesse vlog. Ai, eu já tô aqui fazendo altas caras e bocas assim no fundo, ó, gente, ó. Você nem tá vendo. Vai ver na edição. Brian, você vai ver isso na edição. Mas é a Cintia, né? A gente vai gravar um vídeo pro meu canal e um pro canal dela. Esperamos que dê tempo de gravar. Sim, vai dar, vai dar, vai dar, vamos ver. E aí vocês vão ver um pouquinho mais sobre o trampo dela, bem legal aqui no YouTube também. Não precisa ficar naquela coisa de preciso fazer todos os pontos turísticos, porque eu vou estar aqui. Não é tipo, não preciso fazer todos os pontos turísticos, porque eu vou ficar só 4 dias em Nova York. Não, você tem tipo 2 semanas, você tem 3 semanas, 1 mês, 3 meses. Essa que é a minha parte favorita. Só andar, olhar a cidade, esse barulho. Voltei, tava dando uma volta hoje à tarde, depois da aula, vocês viram, acompanharam aí meu dia. Tentei mostrar um pouco de como é que é minha rotina de intercambista, porque é exatamente assim, acordo, faço meu café, vou pra aula de metrô. E aí, na volta, eu nem pego mais metrô, eu só vou andando por Nova York. E tipo, sério, eu acho que hoje eu devo ter andado uns 10 km, mas eu não me importo, eu adoro ficar andando pela cidade e... Minha sorte é que eu encontrei a Cintia e a Marta, então elas são brasileiras também e a gente passou o dia juntas, mas amanhã, por exemplo, eu vou passar a tarde sozinha, então eu também gosto de ficar, tipo, escolhendo lugares na cidade pra ir conhecer e tal. Mas o que eu queria falar pra vocês nesse vlog, queria falar um pouco pra vocês sobre o meu visto que eu comentei nos stories. É um visto diferente, eu tô com o F1, que é o visto de estudante. Mesmo que sim, seja só uma semana de curso, Nova York pediu que eu fizesse, tipo, a escola pediu que eu fizesse, porque você não consegue estudar nos Estados Unidos por mais de 4 horas por dia com o visto de estudante. De turismo, desculpa. Então, eu tinha o visto de turista americano, só que... Eu poderia estudar se fosse até 4 horas por dia. E como o meu intensivo, eu fico tipo das 8h30 até 1h40, eu precisei do visto de estudante. E pra tirar ele foi tranquilo, porque eu contratei um despachante, uma empresa que me ajudasse com isso. E em todos os vistos que eu já fiz, seja de turista ou de au pair ou agora de estudante, eu sempre contrato alguém pra fazer toda a parte de documentação, me ajudar a recolher os documentos, porque eu acho que é muito mais seguro, você garante que o seu visto vai ser aprovado, pelo menos tem mais, uma maior certeza. E eu usei o atendimento do Global Visa, é uma empresa que te atende através de WhatsApp ou e-mail e te ajuda a recolher os documentos, te ajuda tipo em toda a preparação pra tirar qualquer tipo de visto, aquele visto que você precisar, não só pros Estados Unidos, mas pra qualquer lugar. Então eu vou deixar aqui no link da descrição um pouco sobre eles e vocês podem entrar e conversar com eles, porque realmente me ajudou, tipo, deu tudo certo e eu peguei o visto assim um dia antes de embarcar, quer dizer, peguei meu passaporte, né, fui lá, tive que ir no consulado, igual fazer visto de turista, eu tive que ir um dia pra tirar foto, no outro dia pra fazer entrevista e tal, mas foi tranquilo. Tive que levar documentos que comprovassem, tipo, a minha ligação com o Brasil, então eu levei minha união estável com a Bruna, levei a minha conta do banco, levei um extrato, né, levei alguns boletos, tipo, notas fiscais dos trampos que eu faço, enfim. Se você tem um trabalho, isso ajuda bastante, mas como eu visto de estudante, facilita bastante também, porque eles pensam, ó, o cara já pagou um curso e tal, acomodação, tá tranquilo, ele só vai pra estudar mesmo. E aí foi isso que aconteceu com o meu visto. Uma outra coisa, eu tô amando o método de ensino da Kaplan.
É, sério, é sensacional. É uma escola que, tipo, eu tô triste de ficar só uma semana, eu queria ficar muito mais. Eu entro de cabeça nas aulas, eu entendo, respondo, interajo, e eu acho que isso vale muito falar pra vocês, porque quando você tá no intercâmbio, cara, fala, interage com a turma, você não conhece ninguém, foda-se, sabe? Eu acho que você tem que se fazer presente naquele lugar pra que valha a pena. Às vezes a escola é maravilhosa, mas você não se ajuda, então tem pessoas ao meu lado, tipo, uma galera que estuda comigo que, por exemplo, fica no celular o tempo todo e eu fico tipo, cara, o que você tá fazendo aqui, sabe? Tá gastando seu dinheiro em dólar pra ficar, tipo, no celular a aula inteira. Eu tô estudando com uma galera da Coreia do Sul, da China, Peru, Itália. Eu sou a única brasileira, então tá sendo maravilhoso, tô gostando bastante. Tem bem pouco brasileiro ali na Kaplan do Sorro, que é ótimo pra você continuar treinando inglês. E encontrei uma brasileira no meio do caminho, assim, na escola. E aí a gente começou a falar português, aí já veio um professor, tipo, English only, tipo, só fala inglês. E a gente começou a falar inglês. Então, assim, eles realmente prezam pela conversação, por você falar inglês o tempo todo. É maravilhoso, tô amando muito. E, como vocês viram, a minha residência fica, tipo, 10 minutos de metrô da escola, então é ótimo. E aqui em Nova York também tem a Kaplan do Empire State, que é mara também, porque fica aqui na frente do New Yorker. Vai ter tour, ou se já teve tour pela residência, eu vou deixar nos cards, e aí vocês vão ver mais aqui desse lugarzinho onde eu estou. Eu espero que vocês estejam curtindo acompanhar mais um intercâmbio. Vai ter mais conteúdo, sim. Se você tiver alguma dúvida sobre a minha escola, sobre, enfim, qualquer coisa, eu vou deixar vários links aqui bem legais na descrição pra te ajudar. Mas se ainda ficar alguma dúvida, comenta aqui embaixo, tá bom? Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Agora eu vou tomar um banho, dormir, que amanhã, 7 horas, já tô acordada de novo pra pegar o metrô, pra ir pra aula, e assim a gente vai. Um beijo enorme, até o próximo vídeo e tchau!